E aí, tudo nice com você? Eu sou a Nice. Talvez você saiba, talvez não, mas o engajamento da equipe é o ponto de partida para você conquistar resultados. Seja lá o que for resultado para você. Para alguns pode ser visibilidade profissional, crescer na sua carreira, pode ser ter segurança nas suas apresentações de resultados, para outros simplesmente bater suas metas, até porque o engajamento é o conjunto de fatores, né? E nesse vídeo de hoje eu vou te dar mais uma super dica para te ajudar a engajar a sua equipe. Se liga no vídeo aí. Eu comecei como atendente e eu tive a minha trajetória de crescimento na carreira porque eu escolhi, porque eu busquei, mas mesmo me tornando supervisora, coordenadora, eu tive pessoas que começaram comigo no atendimento, no primeiro cargo ali daquela empresa, fazendo esses atendimentos da linha de frente e que se mantiveram até se aposentarem. E se aposentaram super felizes e faziam um trabalho brilhante. O importante é que a pessoa esteja feliz, que ela esteja bem. Muitas vezes essa pessoa atuava numa área completamente diferente e a única empresa que abriu as portas foi a que você está hoje. Então, muitas vezes ela de fato não teve oportunidade de se aprimorar, de trilhar um crescimento na carreira no segmento que hoje ele está atuando. Então, é realmente entender o contexto, né? Todo o cenário sem qualquer tipo de julgamento, porque você também não conhece a história de cada pessoa ali ainda. Então, essa aproximação, ela é fundamental para quebrar qualquer tipo de barreira que possa surgir. Porque se você já chegando no sentido de cobranças, no sentido de mostrar resultados, de falar que a pessoa não tem um bom resultado, sem de fato ter falado com as pessoas antes, você pode gerar algumas barreiras que depois para você quebrar vai ser muito mais difícil. Calma, respira, se aproxime deles e quando você mostrar esse interesse genuíno, vai ser recíproco. Automaticamente, essas pessoas, elas já vão perceber algo diferente. Normalmente, o líder, ele já chega querendo mostrar serviço e é isso que faz os liderados realmente criarem as barreiras que normalmente são muito difíceis e muito mais árduas depois para você conseguir quebrar, contornar. São quatro pilares que sustentam todo o 7 em 30: superação, melhoria contínua, excelência, liderança de equipe. Porque quando você foca naquilo que você tem controle, os resultados vêm no longo prazo. O fato é o seguinte: a dor passa, mas o legado que você vai deixar a partir do engajamento extremo da sua equipe fica.